O cara do Vinícius não quer sujar, ele vai vir só na lenta.
Mas tem como desviar. O banheiro subiu.
pessoal, estamos encerrando então o passeio da Lagoa dos Patos. Espero que tenha gostado do vídeo aí. Não esquece de deixar o like, comenta aí o que achou do vídeo também. E se inscreve no canal. Último passeio da Lagoa dos Patos da temporada aí. Agora começa os vídeos no barro. Valeu!